A parte aí, né, do desafio sem Magnum, vamos ver. 360p, qualidade. Nível Zollers comprovado, velho. Vamos ver. Esse vídeo é para deixar bem claro para a galera aí sobre o Resident Evil 4, com o meu primeiro desafio, que é não usar tique, beleza? Tique seria as partes. Eu comecei com jogos de Começou. MMORPG RPG. Na minha parte de filosofia mesmo, de mim mesmo, só na minha tinha também aqui do Na minha parte de filosofia, eu parte aí adorei do esse. Xbox Series X. Galera, então é essa a parte aí para desafios. Desafio não. É que nem eu Xbox falo para Series vocês, X. desafios são feitos para você fazer desafios. Desafio é desafio. Desafios é desafios. Entendo. Desafio no canal é desafio. Desafio, desafio. Desafio. Desafio sem tomar hate. Desafio lá no Clouser. Ó, vamos pro parto. Desafio. Quebrei o desafio. Valeu, galera. É nóis. E outra coisa. Desafio. É desafio, um desafio, volta o estresse, você fica com raiva, tu fica chateado, tu xinga pra caramba. Ai, obrigado, Márcio. Puta que pariu. Likezão aqui. É desafio. Ah, antes, desafio. Pá, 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 pá. Ai, que porra, cara. Puta que pariu.